Olá, você é meu telespectador. Me encontro aqui na Câmara Municipal e hoje você vai conferir a entrega do título de cidadão honorário ao Reinaldo Passanese. Italiano. Que é o presidente da CEMIG e hoje tem esse reconhecimento num vereador muito querido. Quem que é ele? Vereador Cleiton Xavier. Merecido. E eu queria começar com amenidades, né? Eu sei... Por que esse pulo exatamente de Araçatuba para Belo Horizonte? Como é que foi esse pulo? Olha, Paulo, eu nasci em Araçatuba, mas me apaixonei por Minas. Opa. Então, nasci em Araçatuba, fiz universidade em São Paulo, mas o que eu gosto mesmo é de trabalhar com empresas que têm capacidade de transformar a vida das pessoas. E aí, quando eu fui convidado para vir à CEMIG, não tinha oportunidade melhor, porque o que sai do meu coração é a vontade de transformar, transformando a empresa, transformar as pessoas, transformar o mundo. E estar na CEMIG é ter essa possibilidade única de ajudar o mineiro a ser mais feliz. Passarinho me contou aqui que você, morando ali naquele icônico edifício do Niemeyer, ali na Praça da Liberdade, você ali desfruta exatamente do que... Porque o Belo Horizontino curte aquela praça, aquele histórico todinho, aquela arquitetura e os IPs, né? Que são variados exatamente na sua porta. É vero? É vero, sem dúvida é vero. Olha, Paulo, deixa eu te contar assim. Eu adotei tanto o BH e tenho que agradecer o vereador, o presidente Gabriel. O Gabriel quem me levou... Introduziu? Que me introduziu uma vez que eu estava com o Gustavo Pena e ele, o grande arquiteto Gustavo Pena. Nosso amigo. Nosso amigo, para a revitalização do centro de BH. Então, a CEMIG tem muito orgulho de estar agora presente na Praça da Liberdade. Eu fui hoje lá visitar o que vai ser a Pinacoteca CEMIG no prédio verde do IEFA. Bacana. Uma grande entrega. E eu, efetivamente, quero dizer que isso também surgiu das minhas caminhadas ali da Praça da Liberdade e esse desejo de estar lá. Então, realmente é verdade, quero estar, vou estar daqui a pouco no edifício Niemeyer. Dali para o mercado, ali para comer uma broinha e tudo, E aí complementa com essa simplicidade maravilhosa que nós temos aqui. Porque a gente aqui é cidade grande, mas é uma cidade grande que tem tudo de uma cidade pequena. Então, quando eu vou no mercado, eu cumprimento o seu Bigode na mercearia, na frutaria do Bigode, eu cumprimento a dona Lena na mercearia para comprar legume, eu vou comprar carne, eu vou comprar sempre um queijo, compro o café do Marimbondo, e é tudo com aquele sorriso maravilhoso. Então, isso que me encanta aqui. Ao mesmo tempo, a gente consegue ter o melhor de uma grande capital. Ontem eu fui assistir um show lindo do Yamandu Costa. E às vezes eu vou a pé ao Palácio das Artes e volto a pé do Palácio das Artes. Então a gente consegue ter o melhor de qualquer cidade grande com essa simplicidade. Cultural e gastronômico. Então. Pois é, caminhando a pé com segurança. Agora, o passarinho também me contou que dos dois filhos. Veio do DNA, o DNA paulista, vem na sequência aí do paulista ou do mineiro? Eu tenho duas meninas. Duas meninas. Muito feliz, meus orgulhos, aqui sai do fundo do coração. Uhum. A Bruna é médica e a Beatriz é engenheira. Estão lá todas muito bem encaminhadas. Estão presentes hoje aqui para, vamos dizer, compartilhar também que agora o pai mineiro. Bem, antes de finalizar com a própria CEMIG, você teve um currículo, sobretudo, pautado na economia, na dinâmica aí de processos. Fala um pouquinho disso aí, do seu histórico, da sua expertise. Né? Olha, eu acabei já comentando um pouco, né? Eu sou economista de formação, eu fiz mestrado em economia, fiz doutorado em economia, também fiz direito. Então, assim, eu tenho uma carreira que foi, na origem, muito acadêmica. Mas o que de fato me motivou é estar em empresas e ajudar com as empresas, transformar as empresas e a partir daí transformar a sociedade e transformar a vida das pessoas. É o que eu gosto de fazer. E a CEMIG em si foi um campo de prova ou de prazer e também em prol do desenvolvimento econômico de Minas Gerais. Olha, eu não tenho dúvida em poder dizer que a CEMIG hoje voltou a ser indutora do desenvolvimento de Minas. Hoje a CEMIG é orgulho no sentido de que nós estamos realizando o maior programa de investimentos da história da companhia. Esse ano, por ano passado, nós inauguramos 45 subestações. Para você ter uma ideia, a média histórica eram 5. Estou falando assim, quase 9 meses mais. Né? Estamos fazendo
30 mil quilômetros de rede trifásica para a agricultura. 30 mil quilômetros é quase uma volta na Terra, né? A gente está falando de 90 mil postes, a gente tá falando de 90 mil quilômetros de cabo, a gente está falando de 300 mil postes. Essas são as grandezas para ajudar o mineiro a ter energia e a transformar a sua vida. Parabéns, não só em nome aqui da Câmara Municipal, dos vereadores, do próximo presidente, mas de Minas Gerais também, porque é muito mais amplo aí o seu carinho com o Estado, independente de Belo Horizonte. Parabéns. Muitíssimo obrigado. Obrigado a todos aqui que nos... Cleito, não foi à toa que você propôs esse título de cidadão honorário de Belo Horizonte. Primeiro, é um prazer muito grande falar com o senhor, Paulo Navarro. Eu conheci o doutor Reinaldo através do presidente da Câmara Municipal, Gabriel Azevedo. E aí eu entendia que para coroar essa carreira brilhante do doutor Reinaldo, faltava o título de cidadania honorária. Ele vem de Araçatuba, São Paulo, para poder fazer uma carreira como todos nós conhecemos no nosso estado e, sobretudo, na nossa cidade. Então, nada mais justo do que conceder esse título ao doutor Reinaldo, que muito honra a Câmara Municipal. Quando nós trazemos para a Câmara Municipal uma homenagem dessa envergadura, nós estamos, sem sombra de dúvida, mostrando para todo o cenário nacional e para o nosso estado, o nível dos vereadores, o nível também das ações do Legislativo em Belo Horizonte. Então, hoje, nós podemos, com essa legislatura, agraciar uma pessoa tão importante como o doutor Reinaldo. Parabéns pela iniciativa. Bem, estou tendo o prazer de conhecer como Arnei Tadeu Antunes, diretor de distribuição da CEMIG. E ele mesmo me sugeriu uma pergunta ao Reinaldo, que tem muitas histórias aqui, mas como o tempo é curto, vamos direto ao ponto, não é isso? E aí o que é planejamento estratégico, que o Reinaldo aqui é top, não é isso? Sim, sem dúvida nenhuma. Doutor Reinaldo, ele com as suas diretrizes, pautou aí o nosso planejamento estratégico com algumas frases que ficou muito claro nas nossas falas. Oh, bacana, por exemplo, focar em Minas. Opa. Né? Transformar as vidas dos mineiros com a nossa energia. Isso aí está estampado hoje na ambição do nosso planejamento estratégico. Foi onde nós elaboramos, com todos os estudos técnicos, com as engenharias das empresas, distribuição, transmissão, geração, estamos fazendo o maior plano de investimentos da história da CEMIG. Uhum. São 42 bilhões nos próximos 5 anos, né? Tudo isso pautado nas diretrizes do nosso presidente. Palmas para ele, novo cidadão mineiro. Sem dúvida nenhuma. Que já é mineiro há muito tempo, né? Muito tempo, não tenha dúvida. Orgulho para nós. Ok, muito obrigado, viu, querido? Obrigado. Flávio, nosso novo cidadão de Minas Gerais é paulista, com coração de mineiro, é isso que você me falou aqui no pé do ouvido? Hein? Perfeito, o Reinaldo é uma pessoa extraordinária, chegou aqui em Minas Gerais com o seu jeito, cuidadoso, cauteloso, mas ao mesmo tempo uma pessoa atenta aos problemas, preocupada na solução e de fácil trato, que cativa a todos. Então, rapidamente, se transformou de fato no mineiro de coração e agora é mineiro de fato, com a entrega aqui do cidadão honorário de Belo Horizonte, uma homenagem justíssima para uma pessoa que tem feito uma transformação na CEMIG, lembrando que a CEMIG é responsável por entregar energia para os mineiros, mas mais do que isso, ela é portadora de futuro na medida que é ela que vai criar a infraestrutura para que Minas Gerais possa desenvolver. Então, a CEMIG é fundamental
E o Reinaldo vem fazendo esse trabalho juntamente com a sua diretoria na CEMIG, seguindo as diretrizes do governador Romeu Zema, sendo portador de futuro para essa Minas que passa a se desenvolver mais rápido que o Brasil, crescer e, com isso, projetar investimentos. Então, o Reinaldo está de parabéns e a Câmara Municipal acertou de cheio em fazer essa justa homenagem a esse mineiro de coração e agora de direito. Obrigado. Comadre, casa nova, chefe novo e chefe novo também, com DNA agora aqui. Belo Horizontino, bacana. E tem tudo a ver, eu acho, com você, com uma afinidade, você que sempre pautou o seu trabalho em prol da Praça da Liberdade, onde que o chefe mora, em termos do patrimônio, e exatamente o que ele colocou aqui. É por aí, bacana, então, muito feliz e salve ele, né? Salve ele. Salve, né? Doutor Reinaldo. É uma honra trabalhar com o doutor Reinaldo na CEMIG, num momento tão especial da companhia, de muitos investimentos, muitos resultados e, sobretudo, um investimento importante na cultura de Minas Gerais. Então, nós estamos muito felizes e vem muita coisa boa pela frente, Paulinho. Salve você também. Parabéns aí também. Obrigado, tudo de bom. Muita luz para todos. Para nós. Energia! Energia! Olha aqui comigo a bela Roberta Nanini, também, ó, parece que é italiana, né? É também hoje aqui saudando um novo Belo Horizontino que você conhece. Você atua na diretoria regulatória. Né? Mas aqui vamos falar de outras regulações aqui. Presidente é coisa nossa, né? Isso aí, Paulo. Presidente é coisa nossa. Uma pessoa incrível, uma pessoa fácil de trabalhar, transparente, muito justo. É uma satisfação muito grande, nesse momento da minha carreira, estar trabalhando com o Dr. Reinaldo Pazanese. Tudo de bom, então? Equipe, senso de equipe, tudo? Engajamento, senso de equipe, ele traz essa leveza, mesmo em temas tão importantes e temas tão profundos que nós discutimos no setor elétrico. Essa é uma característica dele mesmo, esse trabalho em equipe, esse engajamento. Prazer em vê-la. Tadeu Carneiro da Silva. Bem, fácil falar do presidente? Né? Muito fácil, primeiramente. Boa noite para mim. Uma satisfação estar aqui falando, principalmente do Reinaldo, que é o nosso grande líder, né, que tem conduzido a gente aí para esse sucesso que a CEMIG tem obtido nos últimos anos. Muito fácil falar dele. Qual que é a palavra, assim, a palavra que define ele, que, se é que cabe algum termo, alguma expressão? São muitos adjetivos, mas eu acho que o que mais caracteriza o Reinaldo é o pragmatismo. Pragmatismo na tomada de decisão, nas orientações, na condução da CEMIG aí para esse caminho que a gente vem percorrendo de sucesso. Prazer em vê-lo. Grande prazer abraço. É meu, muito prazer, obrigado. Obrigado. De presidente para presidente. De presidente da Câmara para o presidente desse amigo e hoje aqui o novo cidadão honorário de Belzonte. Coisa boa. Mas aí eu o entrevistei antes de você e ele me falou que você é irresponsável. Que você que o introduziu, né, pelo amor e pela interatividade com Belo Horizontino a partir da moradia dele, que é a Praça da Liberdade, passando pelo Circuito Cultural, Palácio das Artes e o Mercado Central. Irresponsabilidade sua? Totalmente minha. De presidente para presidente e agora de Belo Horizontino para Belo Horizontino. Doutor Reinaldo é um talento. Espero eu que Minas continue importando gente assim e que essa Câmara continue concedendo títulos a quem merece como ele. De fato, a gente estava saindo para um jantar e depois eu falei, nada disso, pegar carro, vamos caminhando para embora. E eu passei pelos jardins do Palácio da Liberdade e fui contando a história dessa capital que foi construída. E aí ele ficou realmente muito encantado, sobretudo com o espaço que vai ser a Pinacoteca, patrocinado pela CEMIG.
Doutor Reinaldo é realmente uma pessoa que me deixa muito satisfeita, porque ter a CEMIG contando com alguém do quilate dele é um privilégio para todos nós. Obrigado. Obrigado. Obrigado.